pequenino, para o Deus menino nos abençoar, né, meu amor? Olá, pessoal! Fala oi, meu filho, seja educado. Hoje eu vim aqui mostrar pra vocês a nossa ceia de Natal. Olha só, então eu fiz aqui uma deliciosa salada. Tomate, vários tipos de tomatinho cereja, vários tipos de alface. Temos também cenoura, beterraba. Aqui temos uma maionese frugívora com croutons de pepino. E temos também um patê de nozes, semente de girassol, tomate. Esse aqui para nossa entrada. E aqui nós temos tomates recheados, né? Então, esses tomates recheados, eles têm vários tipos de vegetais, por cima tem a salsinha, né? E é isso aí que nós vamos comer no nosso cardápio raw, salgado, hoje na nossa ceia frugívora. Bom, e agora vamos para a parte mais deliciosa da noite, a parte doce. O que eu preparei? Uma deliciosa salada de frutas vermelhas. E aqui... beijinhos e trufinhas de cacau. Uma delícia. Bom, essa foi a nossa ceia de Natal frugívora. Bom, pessoal, então desejamos a todos um feliz Natal. Estes são os votos sinceros do casal Frugal e feliz 2014. Um beijo. Beijo. Até a próxima.